Olá, queridos transeuntes anônimos não identificados, olá os meus queridos velhos de longa data, meu nome é M13, bem-vindos a mais uma transmissão com zero telespectadores. Fazer o quê? A gente não escolhe isso, mas estamos aqui na luta. Estamos na luta aqui, tentando fazer as transmissões. Era pra estar aqui já, por que que não tá indo? Ah, Twitch TV. Canal. É uma pessoa me vendo e olha lá. Acho que nem é ninguém. Vamos jogar um Warzone. Um Warzone. Zé, o Jeff, Zezinho, não tô te escutando, meu querido. Aí, vai chamar alguém, Zé? Não. Então, beleza. Vamos nós. Ei, deu pau no jogo. No jogo não, né? No dispositivo de captura. É assim Mereço. mesmo. Tá Mereço. todo bugado até. É, eu mereço. Até sair a. É, não sei onde tá a Thalia, velho. Thalia deve estar treinando no CrossFit. Até o jogo sair esse novo passe aí, velho. Essa nova. O mapa vai demorar pra ficar bom o jogo de novo. Ah, vai. Isso aí é. Baixa aí, Zé, senão fudeu minha situação. Vai ficar dando looping aqui no negócio do meu ouvido dói. Looping! Ai, Thalia. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Preparem-se corpo no para chão. crescer. Inimigo chegando na AO. Vou. Marcelo do céu.
chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização pro Warzone. Nem treinei. Treinei. Comi os ovos. Agora tô aqui jogando. Aí eu não tô aí, pra mim vou jogar com vontade. Não dá. É de batata. E nós. Marca um ponto para sua equipe. Lidere eles. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Que esse povo desrespeita. Ah, velho, o que você que quer? Mano, pousou outro cara aí embaixo, não vai, cara. Aí pousou. Tô verde aí, ó. Pousou sim. Pousou é foda. Pousou, claro. Pousou, mano. O que, que é? Caiu? É, maluco, como é que. Tá lá estudando. Não caiu, tem um cara com verde ali, ó. Ô, meu amigo, abandonou eu. Eu dei mais um, né? É o que mata nesse time aqui. É verdade, mano. Pousou mais um aí, pousou, hein? Pousou. Não tem mais gente não, pai. O cara tinha um telhado, vou tentar pegar ele aqui, foda-se. Ó, sério, tem um cara aqui dentro desse prédio, cara. Depois de aí é curupu, velho. O nome das antigas. A gente vai comprar a caixa pra não. Pô, tinha um rapazinho que tem 8 mil. Ah, o cara tá lá embaixo, ó. Ele comprou a caixa lá embaixo. Comprar ele comprou. Ô, cara, é mesmo. O cara ele comprou, né? Aonde que ele deixou foi foda. Ah, é. Ataque, a gente tem uma casa de mira. Eu tô dirigindo, pô. Fica acima. Tá aí, peixe. Tá morto. O círculo tá se fechando. Tem quatro caras aqui, ó, nesse prédio aqui, ó. Meu Deus, tem um cara no prédio verde ali também. Tinha deitado três aí, mas eu morri por hoje. Grande aliado acima. Treino estabelecido. Ele pra cima. Calma aí que eu não tô indo pra cima. Deitou um, deitou um. Eu tô com um. Alguém consegue chegar aqui pra me clicar? Não sei, tem um cara aqui. E tem um, mais um finalizei, só falta dois. Boa! Vou deixar o Zeca, sobe aqui, Zeca. Sobe aqui, Zeca. Coitado! Ah! Marca, marca aí. Tem o time inteiro ali, velho. Time inteiro! Faltava dois, mano. Só faltava dois. Time inteiro, ó. Deixei pra vocês dois, né? Tudo bem. Vou ficar aqui camperando aqui, ó. Ai que delícia! Não, o Rafa falou que se a gente ganhar essa aqui vai ter luz, Zé. Ah, tá, ah, tá aí? É, ele tá no. Pera, no, que no que é, no, é, no, é, no, é como é que é o nome? No chat. Hã? O Rafa tá no chat. Tá chegando, marcando nova zona segura. É os quatro caras aqui de novo, alguém vai ajudar. Boa, eu ajudo. Vou ainda ajudar. Direito da equipe, como não tem. Inimigo marcado. Acho que é. Não adianta pegar esses caras aqui. O cara campeira demais, velho. Aí, mata o cara aí, boa.
Ui, o cara joga igual online, mas não dá. Mande inimigo acima. Aí na caça ali, ó, pega o lookout ali, ó, e... Já peguei, já. Marquei um pacote de ajuda. O cara vai ter que sair dali, ó. Ah, vai. É só fazer a parte mais difícil. Era. É tudo embaixo. Calma aqui que eu tô levando bala aqui em cima, velho. Tá susto, caralho. Tem um cara de. Tá bom, tá com bom aí pra voltar, ô Zeca. Ah, com certeza, velho. Tava esperando você vir aqui jogar. Rafinha. Tem três caras subindo o telhado. Três caras subindo o telhado. Sim. Tem do Naro. Marquei o pacote. Nossa, velho. Meu Deus. Eu nem sei o que aconteceu, velho. Eu nem sei o que aconteceu, velho. Ah, me estunou, velho. Deitei dois, vai ser muito ruim. Ah, os caras estão jogando com a minha arma, velho. Os caras estavam camperando lá, lá naquela casa lá. Tá parado! Porra, os caras de cima também, né? Os caras de cima, os caras de baixo. Foda-se. Levei um vagabundo que tentou me pegar ali, mas é do resto. Um cara em cima da prisão, mano, não adianta cair aí. É. Ó, aqui, pega o que pega. Alvo, vem aqui. Vocês que estão mirando aí de cima, dá pra vocês pegar o pau. Tem que segurar um pouquinho e pegar uma arma. Entendido. Tem que se matar. Copiado. Ó, oh, meu, tomar no cu esse pauzinho, velho. Não dá nem. Eu coloquei pra tirar, velho. É muito rápido, cara. Pausar, se fuder esse pauzinho, mano. Tô muito triste, velho. O pauzinho tem que ser nerfado, urgente, cara. Segundo. Tem um cara subindo a escada aqui, ó. Indo em frente. Aqui, ó. Tá subindo aqui, ó. Eu avisei. Pauzinho, mano. A caixa do velho. Não consigo entender a velocidade. Eu vou comprar uma caixa nova aqui, ó. Já tá essa moto. Tá. Ô, cara. Vagabundo, boa. Aí, Zé. Ai, que monstro, mano. Calma, calma. Tô calma. Deixa o pai. Aí é aqui pra me ajudar, Marcelo. Tô caindo. Ele vai reviver. Caralho, muita gente. Isso, mano. Dá pra pegar a caixa por dentro, tá? Aqui, dá pra pegar a caixa por aqui por dentro, ó. Já chegando. Marcando nova zona segura.
Confirmando objetivo. Inimigo chegando na AO. Cara, foi de um cara telhado aqui. Puta merda, cadê o cara? Acabou. Uia, boa, o pad dele tá todo aqui, ó, Marcelo. O pad do cara que... Nossa, velho. Tá todo mundo ali naquela coisa ali, não? Não tô parei, vendo. Porra. Olha o que história, velho. Patrulha terrestre hostil. Caralho. Vamos, tô furando, mano. Pede muito pra mim, que a primeira não dá. Vamos! Você era os 5 restantes. Puxa, mano. Aprenda com a venda. Fracasso é o melhor. Tentando. A linha tá na academia, velho. Saúde. Perdão. Ah! Qual E aí, Henrique, bom ver. Bom, irmão. Tá crescendo o bagaço, tá crescendo. Jazinho, manda um beijo acalorado pro Henrique. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Eles estão mirando em mim. Aquecimento. Vamos ver se a gente acha. Hostil chegando na área. Olho no céu. Porra! Espera ela ler isso, vai ver só. Ela vai em Floripa pra pegar você. É? Espera tá ali a ler isso. Ela vai em Floripa pegar você. Tá porrado. É? Tá no bigode? É. Tá tomando o bigode. Até que doido. Será que eu consigo antes de acabar? Você falasse mal do bigode dela? Não, jamais. Chega de treinamento.
Agora é a hora da verdade. Como que vai acabar? É, jamais também. Vou casar. Morreu com o quê? Ela já tá falando, ó. Rapaz, tá bombando, hein? Quatro pessoas mesmo. Não tá cheio. Vamos lá, vamos ganhar essa porra. Primeiro Royal. O gás tá se aproximando. É nós, vamos seguir pra zona segura. Acho melhor a gente descer aqui. Beleza. Eu vou ali onde você marcou. Onde eu marquei, onde eu marquei. É, foi lá. É aqui, ó. Não avança, tá? Mudou as coordenadas. Então mudou as coordenadas. Mudou as coordenadas. Caí aqui. Elimine todos os alvos na AO. Munição. Banheiro. Arma. Colete. Munição. Eu vou jogar o dinheiro na loja de trás aqui, tá? Tá, então eu vou descer aí já. Aqui já. Vai dar pilhadão, vai dar pilhadão. Pesadão! Vai cair pilhado. Ah! Ah, perdão. Já armamento indo até você. Já larguei aqui. Tá ficando pilhado. Já larguei aqui. Ah, vou pegar, não pego. Tem esquadro na Chimitro. É, tá avançando. Eu vi que eles não fizeram ventilação ainda, mas tem um squad aí. Pegaram. Mais alto aqui pra mim. Ah, tá. Foi uma caixa ali, né? Marcando a localização. Eles pediram. Vante inimigo acima! Pediram uma caixa ali. Provavelmente pegaram o Vante também. Já chegando! Caiu a caixa agora? Caiu. Ali ó, eles estavam ali. Tirei o colete, derrubei. Agora dá pra. Cara, tá aqui do lado aqui ó. Tá, tô tentando pegar ele, velho. Peguei. Boa! Falta um ali. Entrou um, tá entrando o segundo, tá? Soldado inimigo a caminho. Tá caindo aqui em cima de mim, Zé. Tem que tomar conta desse cara aqui. Boa, Zé. Ah! Tem outro! Ai, tô muito quente, velho. Não! Cara, eu não entendi nada. Nem eu, cara. O cara me deu uma facada, foi até dele. Preparando uma Claymore. Só restam 25. O cara ficou sem bala e me deu uma facada, né? Tem cara em cima do laboratório aí, ó. É, eles chegaram aqui. Engar chegando. Zona segura realocada. Nossa, velho. Soldado inimigo a caminho. Vou tentar pegar a arma assim pra ajudar o cara lá, velho. Nossa. Caiu o squad inteiro aqui, velho. Deles. Não, mano.
Nossa, cara. Sistema Trophy online. Que isso? Tá ouvindo aqui onde eu tô. Vai perto do bar, velho. Sai daí. Eles estão na Chimical agora? É, eles estão indo pra aí, ó. Tá indo aí. Não, tem cara, tá aqui na... Tem cara aqui ainda. Tem cara ali, ó. Marcando a localização. Movimento aqui. Eles estão bem separados, mano. Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga. Olho aberto. Barbie negra. Ah, não, barba ainda. Vamos lá, Barbie. O cara vai vir aqui, hein? Vai. O objetivo é eliminar o alvo da caçada. Já se movendo. Achei blindagem, por favor. Vou pegar essa arma. Nossa, olha isso, mano. Ah, eu vou meter umas granadeiras na cara de uns aí. Derrubado. Ó, vou deixar minha grana aqui na frente, ó. Marcando o estacionamento. Segura o dinheiro aí, dá pra nós comprar. Eu vou pegar esse contrato aqui. Comprovante não? Compra, se precisar de uma. Vou comprar. É bom que eu vou ver se tem alguém ali, eu vou lá comprar o. Vou pegar aquele contrato pra pegar o outro revive. Vante aliado acima. Começando o barreduto. Engar chegando. Zona segura realocada. Vante inimigo acima. Vê se vai mandar pra cá. Eu acho que não, mas... A mira tá acabando. Vai pra área marcada. Ah, dá pra ajudar, mas não tem ninguém. Mas dá pra... Marcando estação de compra. Pra comprar o... Bom trabalho. Ó, tem um cara no mercado, Zé. Vamos, tiro. Não, vai. Ah, velho. Zé, atrás de você, Zé. Atrás de você. Falta um só. É English! Acabou a bala, mano. Boa, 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 pô. Isso aí, cara! As merda. Aonde que tá o cara? Tem um ataque aqui, velho. O cara morreu. Que pariu era? A sorte é que eu tava de gosto, mano. O cara não tem jeito. Já se aproximando. Vante inimigo acima. Pô, vamos pegar esse prédio aqui, mano. Vamos continuar naquele prédio ali. Bora. Vambora. Estão usando sniper? Por enquanto, Marcelo, não. Eu tava usando, mas... Opa, aí tem gente aí. Ah, droga, velho. Calma aí, rapidinho. Ah, velho, quem tava lá fora e não me... Valeu, obrigado. Galera, era pra ter... Na recuada, cacete. Eu tinha terminado o cara, mas na hora que eu vi, o cara entrou pela janela, que eu pensei que vocês estavam atrás de mim. É foda, Henrique. É difícil, mano.
minha filha da puta falando que tá bugando. Babando aqui. Nossa, e a dor mano, aí, tá velho? Né, cara? A gente tá aguardando. Tá louco, velho. Agora é uma boa hora pra se aquecer. E aí, Zé, conseguiu marcar as coisas que você precisava marcar? Eu fui. Zé? Cadê o Zé? Janeiro, fevereiro. Vai pra mim. Chega de treinamento, agora é a hora da verdade. Sozinho, marca aí, velho. Marca aí pro coelhão descer. Calma, calma. Respira fundo. Marca aí que eu tô pressentindo que agora nós vamos levar essa. Ok, eu vou lá no Violax. Aqui, vou levar. Pode ser que eu for dar. Não, vou no Violax. No Violax, porque ali é. É o esquema. Tem cara aqui. Tem cara aqui, tem cara ali. Fui atingido. Tá, susto. Ai, cara. Tudo. Zé, tem cara ali, velho. Marcelo, pega todo dinheiro rápido. É, velho, o cara que tava falando, velho. Eu não vi, mano. Agora fodeu, velho. Tem que ser corrente aí, tá? Chegou nem bem, Bruno. Segura, mano. Tô tentando, velho. Segura que eu vou cair pro lado. Segura esses caras da vez. Vai com vocês aqui, cai com vocês. Vai pegar aquela SMT. Beleza, irmão. Lá pra dentro, lá pra dentro. Ô, os vagabundos ali, ó. Onde, meu? Caralho, da onde? Ah, na porta ali, velho. Ah. Ai, se fuder, esses loucos. Tem outro aí, velho. Tem outro aí, velho. Ó, tá subindo aqui, mano. Porra! Ele não me viu, cara. Zé, ele tá em cima de você, mano. Em cima, Zé. Aí. Calma, não. Calma, calma, calma. Soldado inimigo a caminho. Da onde que tá esse cara, velho? Tá aqui, velho. Eu falei que tava em cima de você, mano. Sob fogo aqui! Pronto. Capotei esse aqui. Não, é o caralho, velho. Da relação, o caralho. Agora é só lutear, né? É pra ser, né? Eu fiquei olhando pro cara, mano. Nossa, que medo. Tá. Vante inimigo acima. Já chegando. Se juntar dá loadas, hein? Eu vou ali pro negócio deixar meu dinheiro, velho.
Achei blindagem, corporal. Plante inimigo acima. É o que eu tô precisando. Ó, o dinheiro tá tudo aqui na parte de baixo. Achei uma cara. Achei blindagem, corporal. Ah! Caralho. Santos, só o Santos pra salvar nós aí. O que que vocês precisam? Não ouvi. Zona segura. O dinheiro lá no... naquele mercadinho lá de baixo, mano. Marcando. Peraí que vai ir, vai. Achei blindagem, corporal. Marcado, tô indo. Caixa de armamento aliada a caminho. Ihuuu! Achei blindagem, corporal. Cuidado aí, mano. Quase caiu na tua cabeça. Olha o Zaipinho ali, olha o Zaipinho. Pega aí. Compraram o caixa aqui na esquerda, vamos pegar os caras? Vamos. Bora, bora. Tirei o colete do cara de cima ali onde eu marquei. Ah, já foi. Caixa de armamento aliada chegando. Calma, Zé, você tá indo sozinho, velho. Calma! Pelo amor de Deus! Passou um. Calma, Zé! Atrás, Zé! Atrás! Porra! Agora já não faz tá jogar de metralhadora, velho. Deve ser jogar de sniper. Não fala, velho. Claymore estabelecido. Ah, sim. Peguei um. Tá. Em cima. Ah, droga! Não deu, velho. Em cima, vai. Avistado no alto. Baixa confirmada. Levei dois ali, mas é difícil. Difícil. Uhul. Barba transgressor. Pichador. Ai, que delícia, obrigado. Tá mentindo. Não é pra ti, né? Eu tô doido. Nossa. Cara, tava muito fácil pegar ele. Ah, caralho. Tá marcando, né? Algo parece ser hostil. Tá marcando. Nem tempo pra ficar sangrando. Ah, vai dar ruim. Vai dar ruim! Uia, velho. Tô safe aqui dentro. Telhado. Derrubei um lá. Cuidado aí, Barba. Ô, o Barba me abandonou, velho. Ô, louco. Derrubei daqui? Tô sem bala, velho. Ah, filha de uma égua. Caralho. Segunda prisão. Derrubei dois. Calma aí. Já se aproximando, realocando a zona segura. Verde lá, tô tentando ficar vivo, ó. Caiu um cara aqui, ó. Mantenha o foco. Os inimigos cancelam. Tá mais suave. Caiu um cara aí, ó.
à frente do azulzinho, à frente do barba. O cara. Pegou dois. Pegou dois. Peguei dois. Tem um cara aqui e o outro tá lá na casa ainda, cara. Tá voltando. Vamos ver. Beleza. Tem um comigo, hein? Você não viu? Não, tem um no a minha marcação azul ali, mano. Ah, beleza. Cara... Plante inimigo acima. Ele não vai vir, esse cara com medo. Vingar chegando. Muito feio pra ele. Ali, ó. Caiu ali, ó. Patrulha terrestre hostil. Ai! Ai! Contrato de oportunista marcado. Pô, ninguém tem arma pra tirar no cara aí, velho. Assegurar a posição. Ah, mano, ah, velho! Oh. Você não vai acreditar, Zé! Oh, ele veio de frente levando 30 tiros de metralhadora, cara! E me matou, velho! Com esses malditos esses pauzinhos, velho! Ah, filha da. Oh, não tem lógica, cara! Vamos ter que pegar esse oportunista aqui, a gente não consegue comprar uma bala. Ai, caralho. Porra, mano, 30 tiros nesse filho da puta. Ah, sim. Ah, não, não, eu parei de jogar. Eu ia abrir lá pra matar o cara. Capitão, fogo! Hostil chegando na área. Olho no céu. Puta merda, agora ferrou, meu Deus. Tá pegado, Marcelo? Eu tô, eu tava tentando pegar aqui. Eu matei dois aqui pra tentar pegar isso. Boa, boa. Faz a tua parte. Mata alguém. Matei, pronto. Tá aqui, tá tudo matado. Tudo feito. É aquele lá mesmo, não tem? É aquele lá mesmo. É aquele lá feito? Sem munição nenhuma. Já se movendo. Tem gente aqui dentro. Indicando ponto. Como é um jogo com essas armas aqui mesmo, velho. Vai ficar bem no muro aqui, ó. Bem aqui atrás, no azul, no murinho do azul aí, ó. Deixa os caras se matar, velho. Deixa. Marcando o FA pra cá. Oh, compra aí, vai. Compra aí, vai. É. Murinho azul aqui, Marcelo. Murinho azul. Tá, vai, tá, vai. Estamos quase lá. Nova, tá na base. Já chegando. Nova zona segura. Poxa, localizada. É nossa, aceita é nossa. Aproximando. Dona Figura, velho. Olha, eu pulei em direção ao cara, velho. Não acredito. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Ah, tá. Eu tô levando alguma coisa aí. Tô... Tá. O pessoal tá grana que eu compro. Já se aproximando, realocando a zona segura. Troca de arma, porra! Zé buceta do caralho! Não você, Zé, o outro Zé, é eu mesmo. Derrubei um. Contato! Tchau. Pelo lado, pelo lado, Neymar. Peguei. Boa, Zé! Eu que me escondendo. Pagarem por isso. Bah, tá. Falei pra você que eu tava pressentindo que era essa, mano. O tio aí dentro?
Falei pra tu. Jogou muito, Zé. Oh. Vai, eu vou lá retar depois. Um pouco mais eu voltei. Ele falou que ele ia rezar. Tá certo. Tá certo, é, precisa. Precisa mesmo, tem que agradecer a vitória. Oi! Não é minha namorada. Poderia ser. Raposa? Jennifer. Oh, it's ever late. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Meet. Hostil chegando na área. Olho no céu. Oh, meu Deus. Já dá puta. Me matou. Levando fogo. Inimigo chegando na AO. Pronto. Mais lacrimogêneo do. Ai, mira aqui. Ai, minha coluna! Que dor! Chega de aquecer! Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Já foi embora. Vambora, vamos mais. Ele já ganhou já com menos, com dois ainda, com eu e você. Eu acho que a gente consegue. Battle Royal! O gás está se aproximando. É melhor sair daí. Marcou! Bora, bora, Marcelo! Bora! Chegando na AO. Segura para a pedra, segura. Tô segurando. Indo por aqui.
Muita vitória garantida. Tem que ter nós. O contrato, mano, era pra ter caído aqui. É. Quer que a gente brigue, né, cara? Olha onde caiu, velho. Não, esquece o contrato, pô. Vamos já se pegar e comprar o Lodoss. Beleza. E tinha essa casa aí, sempre tem. É. Boas. Dois mil falta aí, já era. Achar dois mil aí já. Eu confio em ti, velho. Opa! É nóis! Tchê! Não tem nenhuma moeda aí, né? Putz, nada, velho! Olha, mano, nem na outra casa, tomar no cu! Falta só 800, mano. Ó, tem. Alguém precisa de blindagem? Munição e blindagem corporal. Alguém precisa de blindagem corporal? Não, esse jogo que dá uma força ali. Mas vai morrer com esse dinheiro todo aqui, só pra não ter. É. Valor pra comprar a caixa. Zé, de onde você tá tirando? Movendo. O cara me chamou de camper, velho. Você nem... Você tava andando, mano. Cara, cadê o dinheiro, velho? Ó, Céu, me ajuda a achar uma mulher. Achei! Velho. Isso. Hostil chegando na área. Zé, tá chegando aqui, Zé. Achei uma grande. Ó, acertaram. Tá tirando em mim, velho. Calma que eu tô aqui. É, por que você foi parar esperando o cara, porra? Tem outro cara aqui em cima da, do negócio, hein, velho. Vamos, não, vamos morrer. Vamos morrer com esse cara, não, a gente não vai não, não vai não. Kaiser e armamento aliada chegando. O cara fica junto, tá? Não. Claymore estabelecido. Caixa de armamento aliada chegando. Vamos jogar a administração aqui, ó. Volta pra trás aí, se tiver. Tem as armadilhas aqui. 25 restando. Olho aberto. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Van de inimigo acima. Não é ninguém, Zé. Van de inimigo acima. Hein? Tô vendo ninguém. A Thalia já chegou, velho. A Thalia chegou no chat. Ai, meu Deus, vou abrir o chat aqui pra falar com ela. Tá tão nervoso, cara. Ó, pô, Zé, caiu ali na frente, ó. Pode ali, hein. Quer pegar os caras? Foda-se. Não, ó, teu cara tá ali. Acho que ele desceu, velho. Inimigo acima. Tá ali, ó, no roxinho.
boas, é. Ah, ele fugiu, mano. Ele tava sozinho? Parecia que você dava essa impressão. Mandar um oi pra tá ali, pera. Tá, vai lá que eu tô dando cobertura pra você dar oi pra tá ali. Pra tá ali. Já se movendo! Tá. Só abaixa o som, Zé, senão fodeu pra mim. Já baixei, caralho. Vai, Thalia. Voltado. Quer dar pro Zé da boca? A Lia é simpática assim mesmo ou é só... Não, ela é gente boa pra caralho, velho. Muito gente boa. Extrema, ó. Estourou a mina aí embaixo. Estourou. Tem dois caras aí. Baixo de nós, tá? Claymore tá. Estabelecido. Ó. Chegando, marcando nova zona segura. Fã de inimigo acima. Soldado inimigo a caminho. Ó, o cara chegando aqui na nossa. Em cima da gente, Zé. Eu vazei daí, tá? Só pra te avisar, já fui embora. Valeu. Valeu pra avisar. Érico. O cara tá caindo aqui, ó. Tem dois caras à torre, tá? Dois caras à torre? E aí também, né? Ah, eu errei todos os tiros, cara. Ele tá vindo finalizado, né? Ah, oh, não, Zé! Perdão, velho. Perdão, mano. Eu achei que ele só tinha um só. Tá, vai, começa de novo. Mas a gente vai voltar para terminar o trabalho. E se jogar com dois, né? A Bárbara Negra, a Barbie Negra. Barbie Negra. E aí, Tário, como é que foi o CrossFit aí? Como é que foi a academia? Minha academia até que foi legal, cara. Eu consegui aumentar meus pesos. Então, fiquei um pouquinho feliz. Já tá na casa nova, hein? Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Sob ataque! Treinei perna, saí tremendo. Quase, parecia que minha perna tava leve na hora que eu tava levantando ela.
voz. A brincadeira acabou. Ai, morri aqui. Morri aqui, morri. É. Pizza de batata. Zé, pizza de batata é bom, cara. Você tem que falar que é bom, mano. Você não comeu pizza de batata, Zé? Vero Royal. Atenção. O gás tá... Ô, Zé, não tô te escutando, caralho. Pra zona segura. Tô com pé, cara. Tô conversando com a Paula e tudo privado. Ah, você tem que falar que pizza de batata é bom, velho. A mesa grega. Eu vou cair aqui, cara, pra pegar uma arma. Ai. Alvo em movimento. Ah, cai na marcação, mas ela tem caindo na marcação. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Aqui, enfim. Puta. Que beleza. Não morreu com o helicóptero, né? Vou morrer agora. Tem dois caras aí, já. Ai, ai, ai. Primeiro mata o outro, hein? A dor tá aqui logo não, mano. Caralho. Pode aí, piroca. Ah, não, é piroca. Pirove? Piroca? Tá, sei lá. Piroca morreu, velho. Sobrou esse, eu tô pica. É. Ó, só dá um cara cair, o cara inimigo caindo aqui, velho. Caixa de armamento aliada chegando. Achei blindagem, por favor. Ô, filho da puta, mano! Plante inimigo acima! Cadê esse Lazarinho que tá atirando em mim? Vem cá, chegando! Achei. Tirei o colete e fugiu. Plante inimigo acima. Plante inimigo acima. Os caras estão no laboratório ainda aí, ó. Então, velho, eu tô com zero colete aqui. Se estiverem fora da zona, melhor já pensar. Vai dar passagem aqui, então. Um cara no topo. Eita, você é azalado, mano. Ah, do caralho, mano. Eu queria uma coisa, João. Mata o cara aí, velho. Nossa, eu passei e passei a mão, né? Você sabe. Tá, tem dois caras topo aí, gurizada. Vai sair agora. Bora, os guris, cuida. É isso mesmo. Uma caixa de armamento aliada chegando. Tô por baixo. Pô, vamos pegar esses caras. Dois aqui, por baixo. Meus caras, porra, cadê vocês? Tá aqui, os caras estão aqui, ó. Indo em frente. Em cima? Tá embaixo. Tô embaixo. Pô, eu tô vendo. Zona segura realocada. Morte estabelecida. Ai, filha da puta! Cadê o Lazarinho? Ele foi por fora, né, Zé? Granada de combustão lançada. Tá bem ali, time. Tá vendo a janela?
Porra, não dá, não dá. Agora é positivo, Yopper. Termina a missão. Tem outro. Pô, tu esconde aí. Vou se segurar, mano. Tá roubando. Soldado inimigo a caminho. Quatro caras aí já, quatro. Ah, já fudeu minha situação. Pacote de ajuda. Só tô esperando vocês nascer, velho. Copiado, deixa comigo. Eu sei que eu já tô morto já. Cara, eu só vou sair daqui se for eu. Eu morri com esses caras ruins aí. Não, não morre não. Ó, ó, passaram aqui, ó. Confirma a recepção. Ah, fui stunado, velho. Nossa. Eles levaram um monte de merda minha ali, cara, né? Entra aqui, que eu peguei a seta não, né? Granada de construção lançada. Boa! No que show. Isso, hein, piroca? Muito melhor. Guri. Vamos, Henrique, vambora. Ué, quem tá tirando? Lá fora, lá fora, lá naquela. Ah, fora. Lá fora. Ó, ó. Ah! Sobe fogo! Tem fome. É, aqui de cima, ah, velho. Morre pra não atrapalhar o time. Não, mas tá, tá aqui, ó. Tá, tá por cima, tava caindo aqui. Deixa pra lá. Olha lá onde o cara matou, ó. Próxima vítima. Sobe fogo aqui! Pode, né? Posição aqui já. Blindagem, pega ela. Ó, oh, tem gente aqui em cima. E eu quebrei minha cabeça. Porra, mano, eu não trava na. É, eu jamais, jamais faria isso. Jamais, esse cara tá tudo em cima, cara. Tá tudo marcando a caixa. Pega ele aqui, pega ele aqui. Dá um tiro no tango dele aqui. Dá um tiro na bingola dele, já vem. Tem cara no chão também. Tem. O ataque foi ali dentro do mesmo lugar. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Blindagem, pega ela. Bande inimigo acima. Dá uma de louco pegar esses caras. Blindagem, bora, pega ela. Ó, tô subindo. Os caras aqui fora, cadê os caras? Ô, ô Zé. Aí. Hostil. Ah, ele tá dando a volta, ele tá dando a volta, ele tá dando a volta. Eu ia passar por trás, mas ele tá se movendo. Tem esse por aqui, David. Não, mas era ali, mano. Era ali. Tem esse cara lá. Olha essas arminhas aí, fica aí, fica aí, fica aí. Marcelo, marcando o MR. Fica aqui com o cara de laranja. Fica aqui com o cara de laranja aí, Marcelo. Aqui embaixo? Se eles quiserem subir lá, eu vou cair lá pra distrair eles. Se eu estou subindo, destrói ele. Então, vou subir. Ah, entra aqui, mano. Tá aqui fora. Tá todo mundo ali, velho. Dois. Tá. Espero que goste. Três ali. Zero, um desceu. Dois desceu. Claymore preparada e aguardando. Ai, piroca, foge daí, mano. Bota na sua bunda. Ai, que delícia! Adoro!
Não liga nada, ele tá pra frente, pô. Ele é assim, mas... É, não, eu sou escutão. Tô com São Paulo, né? Caminho. Tem gás chegando. Certo, tem gente aqui perto, mano. Vamos pra zona segura. Vai pra área marcada. Você não tem muito tempo. Não. Nossa, velho. Pulei. Morreu. Pulou, cara. Pulou aí, ó. Pra esquerda aí. Vamos lá. Palinha, você vai roubar meu videogame então? É isso? Beleza então. É Thalia, Zé, não é Thalita, caralho. Cacete. Nossa, 10-0 pra entrar na porra do jogo, velho. Ah. Não, é Thalia. Thalia é o certo, caralho. Beleza, tá. A hora que você quiser vir aqui, eu te ensino a jogar.
Sou parceiro. Sempre parceiro. Saque rápido. Todo mundo interagindo no chat. Isso é legal, isso é legal. Isso é muito bom. Fico feliz. Eu vou explicar. O Thalil, ele falou que você tinha bigode, Thalil. Pelo amor de Deus, cara. Ô, louco. Marcelo, eu falei nada. Saúde. Saúde, muito obrigado. Nossa, que demora pra entrar, cara. Ok. Obrigado. Aguardando pra mobilizar. Ô, Mike, vem cá, inimigo chegando na AO. Inimigo chegando na AO. Meu Deus. A
Ah, meu crio. Quantos metadores, Marcelo? Quatro! Quatro que é! Ah, já tô pra vamos! Vamos fazer uma brincadeira! Ih, essa partida não vai entrar, né? Ah, mano, dá um tabu nesse tiro! Abaixando! Tadinho é muito bom de jogar. É que brilho de nada aí, velho. João, João, vem pra lá aí, cara. O quê? Tá divertido esse abrigo. Foi! Ai, caralho! Pô, é apelação essa arma, só. Ai! Errei. Olha isso. Ele mata a distância, hein? Olha aí. Olha que arminha boa de jogar. Caralho, velho. Tá bugadão na partida inteira. Tirei o tiro. Que tiro! Puta que eu pariu! Partidas mais bugadas do Warzone. Ah, eu tô me divertindo aqui. Vou tentar se vingar, galera. Olha só ele, como ele é bom. Obrigado, galera. Olha só o que a falta de amigos faz com uma pessoa. Ah, isso é real, mano. Mano, eu vou matar esses caras. Um dos humildes. E vai começar com 19 jogadores, velho. Que peça. Muito menos melhor, mais fácil ganhar. Não dá nada, a gente ganha com 50. Tem que criar nada. Era vitória. Eu fiz 12 kills nesse mod aí. Oh, velho! O cara me matou e eu matei ele, velho. Pô, foi bonita essa. Nu. Pô, é que você ela pega na cabeça, é que isso? 35 jogadores, vambora. Obrigado, tá? Uma bazuca. O cara tem loadout de bazuca, ah não. Ô Thales, se eu demorar pra responder no chat é porque eu não tava prestando atenção, tá? Mas eu respondo. Ah, meu Deus do céu. A fé não me incomoda, cara.
Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Entendido, avançando. Inimigo chegando na AO. Alvos em ação. Entra, filho. Atenção, a equipe inimiga está rastreando a sua localização. Opa! Dá o coelhinho aí, ó. É, mano. Ataque! Ah, mira, me dá dinheiro aí, filho. Pega caixa, aqui, coelho. Pega, opa, pega. O coelho tá aqui, ó. Pega aqui, ó. Ai, ah, filho. Nossa, é gênio morrer enquanto não pode. Nossa, mano. Gente, chefe, líder. Derrubei um aí na casa. Eu derrubei um aqui também, junto com o outro maluco, né? A barba negra! Lançando fragmentação. Barba negra, me rica. Tortura pro nosso set. A porra, olha, né? Mantinho lá em cima. Vou comprar a caixa, vou comprar a caixa. Puta, preciso... Incrível, senão nós vamos morrer. Pelado. Tem chute aqui. Boa, tem mais pegando. Deixa eu mostrar. Ah, marcando o ponto de recorde, uma estação de compra. Cuidado, cuidado da curva. Caixa de armamento aliada chegando. Eu não vou pegar nada. Vai ficar um sim. Tá me usando a pegar. Hostil chegando na área. Olho no céu. Vou subir lá que vai dar menos problema. Nossa. Sistema trouxe ativado. Muito tempo pra pegar a caixa. Marcando. Vou ruxar já. Não vou ruxar, só que eu tô sem shield. Prisão, prisão. É um prisão, eu tô aqui. Concussão nela, tá. Puta, tem um cara com um palipauzinho ali, velho. Não, velho! Uia, boa! Meu herói! É, só esse cara vindo atrás de você pra ele. Falta Opa. Calma aí que eu tô mega peladão agora, velho. Tem muito cara aqui. Tem. Eu subi que dá menos. Ah, meu Deus! Pô, sendo cercado, velho, por dois esquadrão, velho. Tá, não. É, tá louco. Dois esquadrão, velho. Dois esquadrão. Ei, Pedro, mas você é lerdo, hein? Como que você tá fazendo aqui? Eu não vou poder pegar de gol pra zoar, não. Tem que pegar arma séria, tá cheio de cara. Por que tu fala que ali? Como que eu descobri que tu vai errar dele? Ué, Pedro, você passou na frente dele. Oh, meu Deus! Entra, vagabundo! Entra! Porra, mano! Esse ataque vai matar nós. Não vai não, acredita! Ah, oh, meu Deus, matou mesmo! Meu, que mentira, velho! Tá dentro da casa, cara! Tá dentro da casa, velho! Oh, isso não tem lógica! Vamos logo, você tem que levantar! Ah, não! Olha lá. Olha você morrendo, Pedro. Vamos estar à tua frente. Do lado. Boa. Não, mas na cabeça tirou esse escudo. Ficou mais doido. Vou cair aí. Vou pegar minha classe padrãozinha lá. Ah, minha caixa acabou, né? Aí eu morrendo. Morre não, velho. Ah, eu vou morrer. Não vou não. Tá. Eu também vou morrer. Ele vai morrer.
Morri! De queda, de queda, de queda. Zé! Eu abri o paraquedas, ele não abriu. Mas tem que ser todo mundo junto. Eu tô aqui, Tem uns caras lá, eu tô tentando pegar a caixa. Se eu pegar a caixa com minha classezinha padrão, consigo derrubar isso tudo. Um a um, entrar na frente do AK e cair. Meu AK não para. Mas a parada aí não vai fazer nada. Não, velho, eu tô esperando você, cara. É um jogo de guerra. Tá, tô movimentando, pronto. Vai pra área marcada, você não tem como. Até triste, cara. Mas não é do seu truco, filho. Não, não vem, cara. Vante inimigo acima. Mina chegando armado. Ô, seu filho de uma fenga. Entra aí, Zé, que eu tô indo aí. É hora de sexo, meu rapaz. Tá chegando aqui em cima, meu filho. Tô sem placa nenhuma. Tô aqui na prisão, ó. Se vocês quiserem, invade por aí, eu invado por aqui. Eu vou subir na prisão com o elevador lá. Ah, você vai morrer. Tô mesmo. Qual é o faro? Olha, tem cara atrás de ti aí, velho. Tem dois caras atrás de ti aí, ó. Atrás de mim? Ah, olha esses caras jogando em mim no meu corpo. Tem um faro completo aí no chão. Claymore estabelecido. Tá bagaça aí, velho. Ixi, olha que lindo. Marcelo avançou. Anda aí, Marcelo. Ah, não! Ah, eu achei que ia... Ah, velho, de onde o cara veio? Veio por trás, mano! Ah... Tô falando que tá com você. Tô por trás, né? Tem bolsa, tem placa, tem um monte de coisa aqui, ó. Tô por trás, então. Tem um monte de coisa aqui, gurizada. Um monte, né? Bota só, tá cheio de graça. Muito loot, muita placa, muita coisa. Cadê os caras que estavam aqui? Ah, tá lá na ponta, tá de sniper. Ah, seu judeiro. Chegaram no ar. Acabei de nascer. É aqui, Marcelo, pega o loadout aqui, que é um monte de coisa boa pra ti aqui, então, cara. Então, eu ia fazer isso, vou pegar no ar. Cara. Vamos, Pedro, vamos lá por trás, vamos pegar esse carro por trás. Boa, Zé. Vamos tá à tua frente. Tirou o colete. Uma corte de ajuda. Puta que pariu. Vou chegando. Pô, então eu te botei a casa de aqui. Todos os aliados pra zona segura. Cuidado, não atira, cara! Boa. Ah, não tá. Umas horas eu faço algumas coisas decentes. Nem sempre, mas... Soldado inimigo a caminho! Ó o cara aí, ó. Inimigo a caminho. Tá atrás de um louco ali, ó. Soldado. Deixa eu pegar meu loadout ali. Pega a caixa aí. Peguei. Pegar a leste vermelha. Ó, tem uma bolsa aqui, ó. Achei uma grana. Nessa grana aqui, ó. É, cancelo. Achei uma grana. Vamos ganhar essa porra aqui, velho. Vai pegar o de K ou o de AK? K se aproximando. Realocando a zona segura. Vai ficar, filho. Isso é homenagem. Um zero de eclipse. Tem um espalho completo embaixo de mão, tá? Então vai ser melhor. Eu tô de olho ali, ó. Tem alguém de olho ali do lado? Atrás, mira. Olha mesmo, eu derrubei. Boa. É chato, hein? Tem que ir lá porque você vai reviver. Não, ele já foi eliminado. Mas o time dele pode estar aí, velho. Tá se matando embaixo de nós, velho.
Deixa esse cara se matar. Claymore estabelecido. Perdemos uma concussão com o fogo do Ed, João. Nossa, tem cara lá embaixo, ó. Vem aqui, vamos. Pô, vamos pegar fudido. Tirei o colete. Tem um quadro embaixo. Tem um quadro, tem um quadro completo embaixo. Eita porra! Melhor pular. Fodeu. Eles estão brigando no túnel, tá? Tá. Ah, tá. Isso. Levando fogo! Muito bem! Levei um tiro! Restaram! Altura! Morreu. Dois no túnel. Porra, porra de arma! Ah, velho. Arma travou ali, velho. Ah, mano. Que raiva, cara. Ah, mano, tô assim também. Os do túnel estão me acham. Que raiva, cara. Boa, boa, Zé. Caralho, velho. Detonou, mano. Novas. Ganhamos! Aí tá, esse foi pra você, hein? Essa ganha. Essa ganhou pra você. Né, Zé? Essa vitória foi pra Thay. Isso aí, mestre Bronca. Pai tá aí, né? Pai tá online, pô. Pai tá online, tá? Relaxa, pô. Pai tá online. Aqui, pô. E ela até saiu e foi embora do chat. Eu fiquei triste, agora eu me perdi tudo. Ela não foi embora, ela tá aí, ó. São 5 pessoas olhando, velho. Foi embora não, tá aí. Tudo da família. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Chegando na área. Olho no céu.
Olha um quarteto de dois. Amigo, onde estás? Cinco de ping. Vero Royal. Marca aí, Zezinho. Marca um ponto para sua equipe. Lidere eles. Meu querido. Tem gás se aproximando. Passa calmo. Tô aqui, tô aqui. Vai pro casarão? Bora. Bugou tudo, mano. Marca. Pra mim também. Marca aí, Cris. Ponto marcado. Bora. Vamos lá. Marcou, tá marcado. Mano. Os caras tá lá. Olha. Já, mano. Cai aqui, ó. Marcando coordenada. Caiu alguém aqui? Eu acho que viu um negro aí. Ou caiu lá no fundo lá. Bem, pessoal, vamos trabalhar. Foi venido que remediar. Barba, caiu um cara. Perto aí de você, mano. Achei que te médico. Dá pra comprar caixa ainda. Ó, pega minha grana aqui, ó. Vou deixar aqui, ó. Ou não, eu vou aí. Cadê? Ó, deixei na loja aqui, ó. Ah, mentira. Finalizei. Vou restar. Boa, muito obrigado. Aquela coisa. Ah, meu filho. Onde que vocês querem que eu jogue a caixa? Aqui mesmo? Joga lá do lado do casarão lá. É isso. Eu vou. Achei granada de fumaça, vou jogar lá. O time daquele padre tá todo embaixo, tá na área de segurança ali. Caixa de armamento aliada chegando. Aonde você fala? Aqui, ó. Fumaça, ó. Tá lá no mercado, tem dois. Soltado. Que isso, hein? Tô vendo. Eita porra, aqui ó, do lado. Deu um tiro nele ali. Tá na placa. E vazou. Eu não vou pegar a caixa não. Essa caixa aí. Tô sentindo o sniper ali, velho. Aqui placa. Derrubei. Derrubei aqui, ó. Ponto marcado. Vamos lá. Boa. Tá se movendo. Ó, vem lá. Azul ali, ó. Derrubei mais um? Aqui, ó. Morri. Ah, caralho. Eles estão ligando em mim. Matei um aqui. Ah, eu caí na minha granada. Ah, não! Não. Perdão, velho. Fiz cagada. Tem kit. Não, sobe. Segurei. Ai, caralho. Aquele tinha derrubado, ele se levantou, filho da puta. Cuidado, já vamos. Tá ali que tinha um na escadinha ali. Tem um a 17 metros aqui da gente, hein. Mais coisa. Vou passar a call pra vocês. Voltar. Derrubei um telhado aí. Ixi, tem cara em cima do morro. Tem mais um. Tem. Acho que é outro time. Alisei? Provavelmente. Olha, ó. Ah, aê! Equipe eliminada. Boa. Tem mais gente, hein? Tem. Tá caindo aqui em cima da gente. Tem dois caras dentro da barraca. Tem um ali. Tá vindo os caras aqui, ó.
peguei um, volta, volta, tá vindo outro. Ai, a mira do maluco grudou em mim, mano. Vai no meu loot, tá suave aí. Peguei outro. O caralho, cadê o cara que tava aqui? Eu eliminei o que você derrubou, tem mais um. Não, tem mais um que tava tirando em mim, que nem um desgraçado. Ah, ele correu pra cá, ó. Tá espotando uma 48 metros pra lá. Suprimentos prontos pra coleta. Moleque, vinga. Foca aí nas suas coisas. Estão comigo aqui, hein. Opa, ai, opa, opa, volta, tô tomando vai, morrer, volta. Mesmo. Aqui. Boa! Boa! Deixa que eu. Boa, boa. Pode deixar, pode deixar, pode deixar. Eu tô sem revive. Tem mais, tem mais. Putz. Tava sem corte. Ai, não, errei o último tiro nele, tá sem vida ele. Boa, meu. Boa! É nóis, cara. Cara, que sufoco. O cara aqui no prédio grande. Ele tava morrendo. Pô, vamos dar uma segurada. Vamos, pelo amor de Deus, já chega de emoção pra mim. Já deu, já. Tem placa aí. Tem lá no casarão? Tem dois. Tô jogando bomba lá. É, tá marcando lá, mesmo lá na janelinha lá. Tô tomando tiro. Tem uns tiros. Soldado inimigo. O cara tá caindo aqui. Tem um pulo aqui, mano. Ai, que rica placa, filha da puta. Será que tem um time inteiro, hein? Ó, oh, tem uma 30 metros de nível esquerda aqui. Aí em cima! Aí aqui em cima! Na esquerda mesmo. Mataram aí? Aqui não, matamos. Matamos. Até o da esquerda aqui. Boa! Ai, a janela, a janela, a janela. Cuidado, cuidado na janela. Os desgraçados estão atirando em mim! Boa, mano, da onde? Caralho, atrás de mim! É. Que assassino é esse? Eu vi o tiro passando, mano. Caralho, tá complicado. Acho que tem um sniper aqui. Por aí. Tem, ou se tem? Tá fudido aqui. Ai, tô. Matou? Dormiu o cara do casarão. Ali, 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 ó. Tá, nossa, tá tudo lá da. Da... Na prisão, é? É, na prisão. Tudo na prisão. Tem cara de nada. Peraí, que tá prisão, veio aqui. Eu veio aqui, ó. Eu tem uns 300 lá, velho. Tem muita gente, mano. Vai, cara, proteger sua retaguarda. Muita gente ali, velho. E eu tô sem colete. Tem muito cara lá mirando na gente. Dá, não. Casarão tá suave. Dá pra brigar, não. Da onde que é esse tiro? É, da prisão. Deu o rosto, deu o rosto. Eu vi um no rosto. Vai. Uia, velho. Quase, hein. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Caralho, nem que a porra, mano. Foi Igor chegando aí. Até com a mira cravada. Tá, velho. Aqui é mais de um atirando, então se um erra, o outro é certo. É, então. Tirei o colete. Não dá pra ir, não. Nós não dá pra ir, né? Derrubei! Mas ele não morreu. O pessoal tá aqui, né? Tem cara no fim de azul. Tem mesmo. Você tá sendo rastreado por uma boa. Pelo menos dois. Tá escutando dois, é. E a caçada. Não, eu derrubei, tá? Tô sem placa, mano. Ó. Oh. Deixa eu ver se... Ai, pior que não... Derrubei o segundo. Boa, velho. Boa, Zezinho. Eliminou? Vambora. Eliminei só um, velho. Pior que não dá nem pra subir no prédio pra eliminar outro por causa dos snipers lá. É. Ali, ó. Movimento. Achei ele. Vivi. Placa aí, mano. Peguei dois aqui. Agora tem. Tô zerado de placa, pega aí. Acho que tinha mais um aqui, mano. Não, tinha não. Ó, tô chegando. Eu tenho bolsão. Vai pegar aquela blindagem. Tem uma caçada pra amassar alguém ali. Alguém pra estiverem fora da zona, melhor se apressar. Pode ir na loja comprar um watch, mano. Então, acho que agora... Olha, eu vou tentar, tô indo lá. Vou pegar uma... Ai, caralho. Tô tomando bala lá de cima, mano. De Recon. É, tem muito cara em cima, velho. Muito, mano. Mas a safe é nossa, mano. A safe é nossa. É, a safe é nossa. É.
Eu tenho cara em cima da montanha. Achei esse cara. Tá merda, velho. Tá aqui comigo. Aqui, ó, aqui, aqui, ó. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Olha, eu tô com outro colete, tá? Tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui dentro. Aí, agora, tá? Já chegando. Nova zona segura localizada. Errei o tiro nele. Derrubou? Buguei. Eu tava de paraquedas na torre. Ah, não. Então acho que tem um aqui dentro, mano. Olha lá, passa aqui, ó. Deixa ele sem placa. Entrou aqui. Você tá salvo. Esquece. Tem um aqui dentro. Olha lá, o maluco pulou ali, ó. Mover pra cá. É o vendedor aqui. Plante aliado acima. Tá por aqui, ó. Passou lá, ó. Mover pra aquela localização. Vamos lá. Tá aqui, ó, comigo. Não tem nada. Ó. Melhor ficar de olho. Voltamos. Lançando o molotov. Tamo junto. Soldado inimigo a caminho. Gente ali, ó. Ixi, tem cara na esquerda aqui, ó. Quem ficou pra trás? Ficou pra trás, cara. Foi eu. Não, não. Vocês. Não, boa, pegou? Boa. Eu eliminei uma equipe aqui, Zé. Mano, eu vou contar você lá, mano. Dá, tem dois caras em cima da construção, tá? Um tá de bolso. Ainda dá, eu vou comprar. Eu vou também. Marcando a localização do alvo. Tem um bom cara ali, ó. Ataque aéreo de munição. Puta merda. Me fodi. Ai, cara, jogando a placa aqui. Tem dois caras telhados, tá? A construção e tem dois aqui, ó. Ah, é. Cadê vocês? Fiquei placa azul, vi os lá de cima. Ataque aéreo de precisão a caminho. Cara, as arenas ali, ó. Cara, não morreu, velho. Nossa, mano. Vai. Ah! O cara tá revivendo, maluco, lá. Ataque aéreo de precisão a caminho. Boa! Ah, que pena, velho. Jogar demais, velho. Parabéns, velho. Jogar muito, mano. Isso aí.